Olá, meninas e meninos do canal, tudo bem? Hoje eu vim trazer uma bolsinha para vocês, porta-máscara, tá? Então, assim, é uma bolsa que não é difícil de fazer, eu consegui fazer, vocês sabem que eu não tenho nenhuma experiência com costura. Deixa eu botar a câmera mais melhor posicionada aqui. Porque eu não tenho experiência com costura, mas eu consegui fazer, ó. É uma bolsinha feita com plástico cristal, viés de tecido feito em casa mesmo. E eu botei aqui um botãozinho, mas pode ser feito com um velcro, tá? Então, ó, de um lado aqui a gente coloca a máscara limpa, tá? E virando aqui do outro lado, a gente tem um compartimento também para máscara suja. Então, é uma bolsinha com dois bolsos, ó, com dois compartimentos, tá? De um lado e do outro. Então, vamos lá? Eu vou deixar o material aí na tela para vocês, tá? Nós vamos precisar de um pedaço de plástico cristal com 14 por 30 centímetros. Deixa eu mostrar aqui. Tudo eu faço molde, né, meninas? Então, ó, 14 por 30, tá? Que é para ficar mais fácil da gente marcar e cortar. E dois pedaços de 14 por 15, tá bom? Esse pedaço menor de 14 por 15 vão ser para esses compartimentos, para os bolsos, tá? Então, ó, eu fiz combinando com as máscaras, olha só. Com tecido de restinho de tecido das máscaras. Então, esse aqui combinando com esse. O da Hello Kitty aqui combinando. Ó, o da melancia também aqui, ó, combinando. E a gente vai fazer um agora da melancia também, porque eu já tive encomenda, tá? Para vender barato. Dá para vocês venderem aí mais ou menos por R$ 10, tá bom? Então, ó, tá aqui o plástico, ó, 14 por 30, o maior, que eu vou deixar ele aqui na horizontal, que a gente vai trabalhar com ele, tá? Ó, deixa eu limpar aqui. A gente vai dobrar aqui no meio, ponta com ponta, tá? E vou marcar aqui o meio. Ó, gente, estamos no meio da tarde. As crianças estão jogando futebol com meu marido na sala para que eu possa gravar. Então vocês vão ver muito barulho de criança aí pela casa, tá? Ó, marquei aqui no meio. Vou abrir. Tem uma marcação, não sei se vocês vão conseguir ver, mas tem uma marcação aqui, ó, tá? Isso é só para vocês poderem realmente marcar, vocês já vão entender por quê. Vou pegar um pedaço de 14 por 15. Também vou marcar ele aqui no meio. E vou posicionar aqui, ó. Peraí. No meio. Tá? Feito isso aqui, vocês vão ver. Eu botei esse aqui, ó, por cima. Tá? Daqui do plástico maior. Por cima. Essa sobra aqui terminou o meu plástico. Essa sobra aqui eu vou trazer, eu vou dobrar ela aqui por cima, rente aqui, é esse que acabou, tá? E também vou fazer uma marcação, porque vai ser onde a gente vai passar a nossa primeira costurinha, tá? Gente, não é difícil. É super fácil. Se vocês tiverem dúvida, vocês podem aí voltar o vídeo. Mas é bem facinho, tá? Bem facinho mesmo. Marcado aqui mais ou menos. Deixa eu botar aqui um biquinho de pato, que é para vocês verem onde é que tá marcado. Então, ó, aqui. Eu vou fazer a mesma coisa com a ponta desse lado aqui. Isso é pra gente ver onde a gente vai passar a costura para prender os bolsos, tá? Aqui, ó. Também. Pronto. Vou botar um outro aqui só para facilitar a visualização de vocês, já que a gente está trabalhando com plástico transparente. Se vocês não tiverem plástico cristal em casa, vocês podem trabalhar com plástico translúcido, com vinil, com o material que vocês tiverem em casa. Eu tenho bastante plástico cristal aqui, porque eu fiz muito laço piscina, como vocês acompanharam aqui no canal, quem já me acompanha. Então ficou mais fácil, tá? Ó, a minha linha tá aqui, vocês vão conseguir ver. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui a pontinha do meu plástico menor cristal, tá? Eu tirei ele daqui. E eu vou ultrapassar mais ou menos meio centímetro dessa linha que eu marquei aqui do lado direito. Mais ou menos meio centímetro. Eu vou passar uma costurinha aqui. Tá? É bem facinho de fazer quando você consegue entender
O primeiro saiu, foi mais complicadinho de eu fazer, tá? O segundo foi mais fácil, o terceiro também. Esse aqui é o quarto que eu vou fazer. O terceiro, ó, aqui tá a linha que eu marquei, eu fiz, ó. E eu tô ultrapassando meio centímetro só, tá? Da linha pra lá. Uma sobra, como se eu fosse alinhavar, tá? Só que eu não vou alinhavar, vou passar a máquina. Eu tô usando linha invisível na minha máquina. Mas se você não tiver linha invisível, você pode trabalhar com linhas de qualquer cor, tá? Aí, acredita? Eu gravei esse vídeo ontem pra vocês, à noite. Mas aí, quando eu fui editar, tava dando um probleminha no celular. Fui apagar alguns arquivos, acabei apagando o vídeo todo. E aí, eu tive que gravar tudo de novo, gente. Mas vamos lá. Tô gravando novamente, com o maior amor pra vocês aqui. Vou costurar uma linha reta aqui, tá? Ó. Tesourinha aqui, vou cortar aqui bem rentinho, tá? Tirar esse excesso de linha aqui, pra você, opa, pra vocês poderem ver bem. Ó. Vocês viram que eu passei uma linha aqui, ó, reta, que eu costurei, tá? E eu vou pegar, ó, esse aqui... E vou dobrar pra dentro. Esse aqui é um dos bolsos, um dos compartimentos onde a gente vai colocar a máscara, tá? Então, eu costurei aqui, com ele virado pra esse lado, porque, na verdade, ele vai ficar pra cá, ó. Então, eu vou dobrar aqui e já deixar ele assim, arrumadinho, tá? E agora, eu virei pro outro lado pra botar, costurar o nosso outro bolso. O nosso outro compartimento. Então, eu vou fazer, ó, a mesma coisa, tá? Eu vou ver aqui onde está a minha marcação, a linha que eu fiz ali com a régua. Vou ultrapassar também meio centímetro da linha que eu fiz aqui, da marcação que eu fiz. Deixa eu deixar aqui bem arrumadinho aqui o plástico, bem reto. Daí, vocês não vão conseguir ver, mas em casa fazendo, vocês conseguem enxergar bem, tá? Porque quando tá reto, quando não tá reto. Deixa eu botar para esse lado, caso aqui. Agora, eu tô enxergando melhor. Aqui, pronto. É um pouquinho, pronto nada, tá torto ainda. Um pouquinho mais pra cá. Tá, depois, se ficar sobrando, a gente vai poder refilar. A gente corta a sobra, não tem problema. Mas pra costurar, é importante que esteja tudo mais ou menos no lugar. E na hora de passar a costurinha, também é ruim, porque às vezes o plástico, o cristal, ele gruda um pouquinho, ele escorrega, a gente tem que fazer com calma, tá? Então, vamos lá. É importante dizer, gente, que eu não tenho nenhuma experiência com costura, tá? Eu tô aprendendo junto com vocês. Essa quarentena tá servindo pra eu, assim, me reinventar, digamos assim, né? Eu aprendi a fazer máscara e trouxe pra vocês, aprendi a fazer a faixinha, trouxe pra vocês, então, os lacinhos, tudo que eu tô aprendendo, eu tô trazendo aqui pra vocês, tá bom? Vai ser assim... Ó, e esse bolsinho, ele vai ficar virado pra cá, pra dentro. Então, a gente já tá com as duas partes, onde a gente vai encaixar pra dentro, ó. Uma aqui nesse lado e uma aqui desse lado, vocês estão vendo? Agora, essas duas partes aqui, esses dois bolsinhos, a gente vai ter que costurar aqui na lateral pra prender eles, tá? Então, eu vou deixar assim, bem acertadinho aqui. Prender aqui com biquinho de pato pra não correr o plástico, porque o plástico fica escorregando. Só pra facilitar aqui a nossa costurinha. Ó, e agora, porque é assim a bolsinha, né? Aqui vai ser um fechamento, tá? E eu vou passar uma costura reta aqui agora desse lado e desse lado também.
Já com os dois bolsos aqui no meio, tá? Então, ó, vamos lá. Mais uma costurinha aqui. Tirar aqui o espato. E vou cortar aqui, tirando já o excesso da linha, tá? Ó, daqui também. Ó, e agora eu vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Costurar também o bolso, passando uma costura reta aqui. Pronto, olha só, gente, como que fica, para vocês verem, ó. Desse lado aqui, nós já temos, ó, o bolso costurado. E do outro lado, também temos um bolsinho aqui costurado, ó. Tá? Já tá tudo costurado. De um lado vão ficar as máscaras limpas e do outro lado as máscaras sujinhas, tá? E agora, a gente vai passar o quê? A gente vai passar o viés. Esse viés eu fiz com restos de tecido. Tá? Então, eu peguei a sobrinha do tecido da máscara e eu fiz o meu próprio viés, ó. Eu cortei na largura de uma régua e fiz a dobra, auxiliando aqui com o ferro de passar roupa, tá? Pra poder fazer o meu viés. Se você não quiser fazer, você pode usar um viés pronto, tá? Eu não tenho, porque eu não tenho experiência com costura, então, eu não tenho viés em casa. Mas, como eu queria fazer bonitinho pra combinar com a máscara, então, eu fiz com... É, conversando com uma amiga minha, Sheila, que até me vende materiais, a Sheila da Filtricia, conversando com ela, ela me deu essa ideia de fazer com tecido, me indicou mais ou menos como fazer, deu super certo, tá? E eu gostei bastante. Já tá vincado? Então, eu só vou, ó, botar o plástico no meio aqui do meu tecidinho, ó. Tá? E é importante fazer, antes de você costurar, toda a marcação. Tá? Porque o primeiro saiu até com um errinho de costura. Primeiro é o primeiro. O importante é começar, né, gente? Ó, aqui, tá vendo? Porque eu não soube passar aqui também. Eu não soube passar, prender o viés antes. O que que eu fiz? Eu peguei e fui prendendo de qualquer... fui passando na hora, encaixando na hora da costura. E não deu certo. A melhor maneira que deu certo foi encaixando o viés antes, em toda a volta... E costurando sem pressa, devagar, para que dê certo aqui essa costurinha, tá? Então, ó, aqui já deixa aqui encaixado, encaixo aqui também. Essa parte da dobra, ela é a mais enjoadinha pra gente prender aqui, porque a gente não tem experiência. Quem não tem experiência, né, gente? Tô falando por mim. Então, como eu não tenho experiência, fica mais dificinho, mas, ó... É só a gente ter capricho, cuidado, paciência, né? Que a gente consegue fazer a marcação. E, gente, é marcado assim mesmo, ó. Eu vou fazer toda a dobrinha antes, tá? Tudo antes. Ai, Brenda, não tem viés, não tem tecido. Como que eu posso fazer? Vocês podem fazer a marcação, esse viés com a própria fita de gorgurão, tá? A gente pode usar a fita de gorgurão no tamaninho da número 5, tá? Na largura da fita número 5, que também dá super certo. Vocês podem usar cores lisas para combinar com as máscaras também. Ah, eu resolvi fazer essas máscaras porque eu comecei a vender as máscaras aqui onde eu moro.
E eu senti a necessidade de ter um lugar para a gente guardar as máscaras, tá? O que que acontece? Quem trabalha, quem está precisando no momento de trabalhar, não pode ficar em casa, quando vai para a rua, ou vai trabalhar fora, ou vai ao mercado, enfim, é obrigatório aqui no Rio de Janeiro o uso das máscaras na rua, tá? É obrigatório. Então, você não sai com só a máscara que está no seu rosto, você tem que levar a máscara reserva, já que as máscaras caseiras você só pode usar no período aí de aproximadamente 2, 3 horas, você tem que trocar, tá? E se você tem que trocar, onde você vai guardar a máscara suja e onde você vai deixar esterilizada a sua máscara limpinha, tá? Deixa eu botar pra cá pra vocês poderem ver. Então, eu resolvi fazer também o vídeo das máscaras para ajudar vocês a terem assim uma renda extra, uma rendinha maior, não só com as máscaras, tá? E se a gente já resolveu fazer as máscaras, por que não também o porta-máscaras, né, meninas? E isso aí já ajuda. O plástico cristal é um material relativamente barato. Se você tiver resto de tecido em casa, você não vai gastar com fita ou viés, tá? E se você não tiver botãozinho de pressão, máquina para botar botão, você pode usar o velcro. Então, é uma peça que não é difícil de fazer. Quando você faz a primeira, você, se não tem experiência na costura como eu, vai sentir um pouquinho de dificuldade, mas nada que não dê para fazer. Eu costumo dizer que se eu conseguir, todo mundo consegue, porque eu sou uma mão esquerda para costura, né? Mas eu tô tendo as ideias e tô trazendo aqui com o maior carinho para vocês, tá bom? E espero que vocês estejam gostando também dessas ideias. Peço, por favor, que compartilhem esses vídeos, tá? Se vocês não são inscritos no canal, se inscrevam. Você vai estar ajudando bastante aqui no crescimento do canal. Só tô terminando de marcar. Enquanto eu passei essas diquinhas aí pra vocês. Fiquei tão chateada ontem quando o meu vídeo excluí. Ah, ele tava tão explicadinho, assim como esse, né? Mas é porque dá uma dó, né? Você teve todo o trabalho de fazer aí. Eu mesma excluí. Acontece, gente. Então, aqui. Vou cortar aqui, porque já vai acabar aqui o espaço, né? Então, ó. Chegar esse mais pra cá. Aqui eu sempre tenho uma. Tá, e se você quiser fazer o viés em casa e você não souber, peça aí nos comentários que depois, dando tempo, eu conseguindo, tendo que fazer mais, eu trago o vídeo, tá? Um outro dia aqui. Explicando para vocês como é que a gente faz esse viés aqui com restinho de tecido super fácil e muito econômico, tá, gente? Bastante econômico. Pera aí que aqui tô com dificuldade aqui, pera aí. Né? Dificuldade, menina, nós vamos ter, tá? Até porque a gente tá aí precisando algumas de nos reinventarmos, né? Aprendendo a fazer novas técnicas. Graças a Deus, né? Porque as coisas acontecem e nos dão a oportunidade de aprender, tá? A gente tem que estar aí com a cabeça aberta e a boa vontade de receber essas oportunidades também, né? Ó, pronto, gente, fica assim, esquisito mesmo, tudo marcado, mas tem que ser assim, pra gente poder começar a costurinha, tá? Então, ó, vou começar. Daqui, cadê? Aqui, eu já comecei minha costura, aqui mesmo. Vou começar daqui e eu vou costurar a volta inteira. A gente vai ter que costurar com calma e soltando aos pouquinhos, tá? Aqui, o viés. Então, vou começar daqui, ó. Tá? Lembrando que eu tô trabalhando com linha invisível e é bem devagarzinho mesmo, gente, tá? Vamos lá, ó. Comecei, já dei o retrocesso. E, ó, a gente vai precisar, de vez em quando, apertar um pouquinho o tecido para ele segurar. Que a tendência é ele escorregar.
sair o tecidinho do plástico, tá? Gente, aqui ele já tá querendo correr, então é sempre bom a gente verificar, ó, e apertar o tecido, ó, o plástico pra dentro aqui do tecido, tá? Esse cuidado é importante. E aqui, o meu cuidado é redobrado, porque como eu tenho dificuldade, gente, isso aqui sempre escorrega, sempre, tá? Então, ó. Vou até prender um biquinho de pato aqui pra não escorregar esse pedaço. Pera aí. Pronto. Mesmo assim, eu acho que escorregou. Se escorregou e saiu do viés, não tem problema. Depois que eu terminar a peça, eu vou ali com o soro que soltou. O que pode acontecer, tá, gente? Com qualquer um. Então, aqui eu vou soltar o que eu prendi. Vou mostrar aqui pra vocês, não sei se vai dar pra ver, um detalhe, ó, aqui soltou. Então, eu vou soltar aqui e vou ajeitar, ó. Soltou aqui. Tá, mas eu já vou arrumar antes de costurar. Um detalhe que eu acho importante é que quando a gente for, estiver costurando aqui o viés e for virar, né, o lado... A gente deixa a agulha pra baixo no tecido. Isso facilita, porque você não vai soltar do lugar, tá? Aqui, ó. Ó, então eu deixo a agulha pra baixo. Peraí. Aqui, ó. Peraí. Pra baixo, e aí eu tenho, ó. A facilidade de virar pra cá sem soltar o tecido do lugar, tá? Costurou? Costurou lá, não soltou não. Tá acabando. Mas é importante eu gosto de editar o vídeo, porque quando vão acontecendo essas coisinhas, vocês vão vendo que é normal, tá, gente, acontecer. E que a gente tem solução pra esses errinhos, às vezes, as dificuldades que acontecem no meio da costura pra gente que não tem experiência, tá? Baixar a agulha de novo, ó. Vou soltar aqui. Opa.
falta só um pouquinho. Deixa eu levantar aqui e arrumar o tecido que levantou. E aí, se isso acontecer, meninas, é só baixar o tecidinho aqui com a tesoura, tá? Já estamos chegando aqui na parte final. Pronto! Ó, esse eu nem saiu, nem soltou nada. A gente só tem que ir fazendo mesmo devagarzinho, com atenção. Por isso que eu quis fazer ele inteiro, sem a gente editar. Espero que vocês não pulem essa parte, porque ela é enjoadinha, mas é porque vão acontecendo as coisas, e se quem não tem experiência consegue resolver, tá? Então, ó, costurado o viés a volta inteira, agora a gente só vai fazer o quê? Prender o botão. Então, a gente tem que ter só atenção aqui agora, onde estão, ó, as entradinhas do botão. Esse aqui tá aqui. Então, eu vou prender assim, tá? Então, eu vou pegar aqui o meu furador. Pode ser qualquer coisa com ponta que vocês tenham, tá? Eu tenho o furadorzinho aqui e eu vou usar o botão de pressão. Se vocês não tiverem o botão de pressão, pode ser velcro. Então, eu vou ver aqui onde eu quero encaixar o meu botão. Meu botão vai ficar aqui, tá? Então, ó, aqui eu já vou furar. Tá? E vou furar aqui também, onde ficou o furinho, marquei. Tá? E, ó, aqui vou colocar um botãozinho. Cadê aqui? Ó. E vou apertar aqui. Ó. Gente, criança jogando futebol, tá? Ó. Aqui já tá preso o meu botão. E aqui eu vou fazer a mesma coisa, ó. Tá, então, aqui eu vou colocar o meu botão. Ó. Acertar aqui. E vou colocar aqui. Isso aqui é um alicate para botão de pressão, botão Ritas, tá? Pronto, ó. Já tá aqui o meu botão, tá? Ele já tá, ó, prendendo aqui, ó. Se o botãozinho aqui sair do lugar, ó, como ele tá tortinho, era pra ele ter ficado pra baixo, é só a gente virar aqui, ó, ele vira, tá? Já tá fechado aqui. E eu vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado, ó. Vou pegar o meu furador, vou fechar aqui, vou ver aqui mais ou menos aonde eu quero que feche aqui, ó. Então, vou fazer um furinho. Bom, quando você marca, já fura os dois lados, tá? Já marca os dois ladinhos, ó. Aqui já tá... Esse aqui nem vou botar tão aqui, vou botar ele mais pra cima. Vou botar ele aqui. Pronto, ó. Aqui o meu botão. E vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Aqui eu vou colocar a base no meu botão pra baixo, por baixo. Tá? Vou botar aqui a pecinha do botão. Vou pressionar aqui pra fechar. Ó. Tá? E a mesma coisa aqui. Vou deixar o botãozinho aqui já. Ó. E vou prender aqui, finalizando a nossa bolsinha. Tá? Opa, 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 aqui escorrega aqui na mesa. Prontinho. E fechei aqui a bolsinha. Ó. Tá? Fácil de limpar, é só espirrar álcool 70
tá? Ou lavar com água e sabão, a bolsinha tá pronta para ser usada novamente, deixar secar o sol. É isso. Espero que vocês tenham gostado da nossa bolsa. Façam bastante, deixem aí o comentário de vocês, tá bom? É isso, gente. Eu só quis trazer para mostrar que não é um bicho de sete cabeças que a gente consegue fazer e trazer aí mais uma ideia para vocês ganharem um dinheirinho com pouco gasto, tá bom? Um beijo, meus amores. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Fiquem em casa. Tchau, tchau, gente.